É o jeito de se manter vivo. Porque assim, ó, não tem. Tem uma galera que fala, ah, vai morrer a TV. Irmão, tem rádio hoje, tá ligado? Veio a TV e o rádio tá aí. E forte. E presente no digital. Sim, exatamente. E tudo mais, né? Eu, por exemplo, escuto rádio pra caralho. A galera fica até em choque. E o rádio se adaptou ao mundo digital muito mais rápido que a televisão. Verdade. O rádio tem imagem hoje, pô. Verdade. É. Eu escuto muito Band News. Band News. Escuto pra cacete. Se eu tô no carro, eu tô ouvindo. O Jean, quando pega carona comigo, fica puto. Porque bota uma porra de uma música aí. O que esses caras estão falando? Porque assim, é por ali que eu fico por dentro. Eu também escuto só informação hoje. Jovem Pan, Band News, coloco tudo ali, vou ouvindo tudo. Pra mim, o que talvez tenha perdido a graça seja ouvir música no rádio. Já teve uma fase que eu ficava esperando tocar as 7 melhores da Jovem Pan do lado do rádio com a fita ali gravando. Pronto pra gravar. Eu gostava, sabe que uma que eu nunca vou esquecer, cara? Era um remix de uma música do Maurício Manieri, que era "Vem me dar teu amor, vem que eu quero". Talvez estivesse em algum CD de dance que tu vendeu aí. Talvez, cara. Eu tava apresentando as 7 melhores. Eu fui locutor da Jovem Pan. Pode ser, pode ser. Eu ficava lá esperando. Então, música hoje em dia eu escuto pouco, porque música hoje tem seus aplicativos e tal. Se eu quiser ouvir uma música, eu só ouço a música e acabou. Cara, muitos anos atrás, quando eu comecei a coordenar as rádios, eu só contratei comunicador pro FM. Então, o locutor na minha rádio, ele fala, né, esses marcadinhos que tem. Depois do comercial, tem que falar o slogan da rádio e a hora certa e pronto. Desanuncia as 3, vai pro break. Não, na minha rádio o cara fala à vontade. Porque a rádio é companhia. Se você não tiver companhia na rádio, você pega um Spotify aí e pronto. Cara, isso é verdade. É, ué. Pra mim é muito isso também. Rádio assim, companhia. Tem uns caras que eu... Tem pessoas... É interessante, porque eu nunca achei que eu fosse ser fã de pessoas que estão falando comigo na rádio. Por exemplo, o rádio. Quando você tem duas pessoas falando, você é fã de quem? Eu sou fã da Carla Bigato. Eu sou fã do Eduardo Oineg. Eu sou fã da Sheila Magalhães. Eu sou fã de vários caras. Cara, né? Eu conheço todo mundo do rádio, tá vendo? É. Você sabe que um vizinho estiver conversando ali. Oh, o meu maior ídolo. Não sei se é o meu maior ídolo, mas foi a primeira vez que eu me emocionei com a morte de uma pessoa que eu nunca tinha visto. Foi o Ricardo Boechat. E as pessoas que, quando me perguntam, alguém que eu gostaria de ter conversado e não terei mais oportunidade, essa tá na ponta da língua, Boechat, ouvi, não assistia na TV, mas o ouvia no rádio todo dia. Ele era muito bom, muito bom. Eu tive três ídolos de locução. Jimmy Hall, que apresentou o Globo de Ouro, mas ele era da Antena 1 de Curitiba, ele morreu de Covid. Cara novo, hein? Da minha idade, bicho. E o Julinho Mazei, que hoje mora nos Estados Unidos, que foi o grande locutor da época, que fazia conexão Brasil-Estados Unidos. Para chegar um LP aqui demorava 3 anos, né? Ele fazia a conexão, mandava o programa dele, Big Apple Show. Foi um cara que uma referência muito grande para mim. E o terceiro, cara, eu fiz uma loucura, acho que é meu único ídolo mesmo, que eu fiz uma loucura para conhecer o cara depois de famoso. Tem um cara que ele faz locução, e um belo dia, quando eu era molequinho, eu tava vendo televisão, eu falei, porra, é um cara que faz isso. Dirceu Rabelo, da Rede Globo de televisão, a voz padrão da Globo. Sessão da tarde, hoje uma turminha muito bacana, vai. Cara, o cara é o melhor locutor do Brasil. Tanto que ele é a voz da Globo há muitos anos. E aí... É muito estranho quando vem uma voz que não é a dele. Exatamente. Né? Aí, eu falava pra todo mundo dele. Pô, eu adoro esse cara. Eu me inspirei nesse cara pra fazer chamada de rádio. Esse cara é muito bom. Um belo dia eu tô dirigindo, toco o telefone. Eu atendi o telefone. Alô? Portioli. Dirceu Rabelo. Eu quase bati o carro. Falei, caralho, Dirceu Rabelo. Oi, tudo bem e tal? Falou, pô, você andou falando muito bem de mim nas entrevistas e tal. Que legal, muito obrigado. Me lembro pra agradecer. Falei, Dirceu, quero te conhecer, cara. Quero te conhecer. Não faz muito tempo isso. Daí, fiquei falando por telefone com ele. A amizade foi estreitando e falou, vou fazer meu aniversário em Petrópolis. Vai ser num sábado. Você não quer vir? Falei, eu quero. Falei, eu vou. Só que eu trabalho domingo ao vivo. Cara, eu
saí de São Paulo, peguei um voo pro Rio de Janeiro, sábado, peguei uma van... É longe pra caralho o aeroporto de Petrópolis. Peguei uma van, uma tempestade, não sei se é serra, vai subindo, né? Acidente pra caramba naquela rodovia, um carro derrapando. Eu fui lá, participei do aniversário dele, conheci ele pessoalmente, voltei sem dormir, peguei um voo, vim pra São Paulo e fiz o Domingo Legal. Você puta acredita que pariu nisso? Aí. Cara... Tem que gostar muito do cara pra fazer isso. Tem que gostar muito. É. E até hoje é meu ídolo. Entra em casa a chamada dele e minhas filhas. Pai, ó o Dirceu. E virou meu puta amigo agora. Já encontrei com ele em Portugal, na Argentina. Pô, maneiro, cara. É, virou um cara... Cara, então isso é um bagulho maneiro que o nosso trabalho dá, né? É. Você se torna amigo de uns caras que você antes admirava apenas. Agora você admira e é amigo do cara. É amigo do cara. Nossa, isso acontece comigo e eu fico... Eu me sinto um puta privilegiado do caralho também, o tempo inteiro. Imagine, Julinho Mazzei, cara. Julinho Mazzei, um dia eu tava num programa do Zé Américo. Zé Américo, humorista, apresentou um programa no SBT, que era um negócio de memória. Não lembro como que era. Aí entra um depoimento de uma pessoa que marcou a sua vida. Beleza. Eu tô de costas pro telão e entra uma voz. Meu querido amigo Celso. Não, como ele falou? Celcinho! Quando ele falou Celcinho, eu reconheci a voz. Era o Julinho Mazzei. Cara, me deu um gatilho. Eu comecei a chorar. Porque quando ele falou, eu viajava nos ônibus da Aviação Cometa, indo pra lá e pra cá, tentando trabalhar em rádio, ouvindo as fitinhas no Alckmin do Julinho Mazzei pra aprender locução. Quando ele falou Celcinho, que eu reconheci a voz, veio a minha vida inteira na cabeça, cara. Cara, maneiro. Me deu uma choradeira. Chorei. E ele fez um depoimento. Falei, porra, como é louco, né? Eu era fã do cara. Amava o cara, meu ídolo, e agora o cara tá fazendo um depoimento pra mim. Cara. Não, é demais, não é? É não muito tem doido. Dinheiro que pague não essa Não tem porra. Dinheiro que pague. É difícil até de explicar, né? Cara, o Dirceu, quando manda mensagem pra mim, ô, Portioli e tal, porra, a voz do cara, eu fico ouvindo, falo, nossa, bicho, que voz, esse cara é demais. Eu converso, virei amigo dele, virei amigo. A gente conversa sobre tudo, televisão, sobre contrato, sobre tudo. O cara virou meu conselheiro, virei conselheiro dele. Cara, muito bacana, muito legal. É muito legal isso. Muito doido. Vamos começar de uma maneira bem mais simples e bem mais direta, aonde primeiro nós vamos falar do primeiro locutor, do principal locutor, a voz padrão que a Rede Globo teve. E essa voz padrão foi do Dirceu Rabelo. Ela sofreu nas mãos da madrasta, mas conseguiu sobreviver ao medo, à maldade e à sua... Dirceu foi conhecido por ser a voz padrão da TV Globo, ou seja, ele é a voz referência da emissora. Emissora que ele faz as locuções desde 1968. Sendo assim, ele foi pioneiro das locuções e das chamadas tanto de novelas quanto da programação geral. Inclusive, muitos dos locutores atuais da TV Globo se inspiram nas locuções que ele sempre fez e faz, porque ele ainda está... na TV Globo. 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 4 colheres de sopa de margarina, 3 ovos. Glória Menezes, Francisco Coco, vem aí mais um campeão de audiência. Psiquiatra mergulhando numa experiência fascinante e perigosa. De David Mamet, Jogo de Emoções, com Joe Mantegna. Estou reconhecendo a tua voz, eu falei, mas da onde? Aí quando eu falei mais um pouco, já sei da TV Globo. Esporte Internacional, o demolidor Mike Tyson está de volta. E é ruim não tirar o chapéu pro Dirceu Rabelo e suas tacadas de mestre na sinuca, hein? Esse mundo é uma bola. Globo e você, tudo a ver. Ele tem a voz mais conhecida do Brasil. São 27 anos de locução e 25 soltando a voz para anunciar a programação da Globo. Seja feliz, como você sempre quis. Mas peraí, a gente veio aqui para jogar ou para conversar, hein? Isso aqui é uma excelente psicoterapia, né? E como eu não tenho tempo para pescar, né? A gente trabalha muito. Então o sinuca sempre sobra um tempinho, depois da meia-noite, assim, entre 1 e 2, 3. Repara só o efeito que ele dá na bola branca, preparando a verde para a morte certa. E apesar de ser o novo rei do taco, Dirceu deixa uma coisa bem clara. Não gosto de jogo apostado, não aposto. Ele é um amador, um esportista, um competidor nato com muitos troféus conquistados ali, ó.
na ponta do taco. Mas da onde é que vem essa paixão, hein? Eu conheço o Luca da época que fazia o ginásio. E nós éramos proibidos de entrar no salão de sinuca, né? Com 18 anos, você só podia entrar no salão de sinuca com 18 anos. E eu jogava escondido, né? Jogava escondido do meu pai não gostava que eu jogasse sinuca, porque era um esporte que não tinha um reconhecimento ainda, como está agora, né? Já está mais, a sociedade já reconhece mais o esporte, né? Já é esporte, inclusive, naquela época não era. E para provar que é um matador, Dirceu dá uma tacada com 4 tabelas. Sinuca de bico para bola 7, sem saída. E para dificultar ainda mais, ele cerca a bola branca com todas as que ficaram fora da jogada. Essa é só para quem é mestre, hein? Esse é o Dirceu Rabelo. Bom de boca e bom de bola. Isso aí, campeão! Mas as surpresas não param. 2007 ainda tem muito mais. Novos projetos já estão em fase de produção. E olha o que vem por aí. Tá muito longe, tio. Mamãe! Oi. Gente, é lindo. Esse tratamento não tá muito apropriado para fazer isso, não. Campeão, ele, se eu jogar com ele, eu só liguei uma vez. Não tem contato, não, amor. Você deve acabar com a vida toda. Pô, me tirou o gosto, cara. Essa seria uma boa. Encontro de Acionistas Rede Globo 2011. Gravando. Vou rodar. Pode ser nesta segunda em Tela Quente. Hoje no Profissão Repórter. Ou daqui a pouco no... O lançamento da Challenger estava programado para ser um acontecimento sem precedentes na história da conquista do espaço. Pela primeira vez, um passageiro comum se juntava a um grupo de astronautas na tripulação de um voo espacial. Para os cientistas da NASA, esse ia ser o início, de verdade, do sonho de milhões e milhões de pessoas no mundo inteiro. O sonho de poder fazer uma viagem pelo espaço. E a Challenger, uma nave apropriada para isso, foi logo chamada de ônibus espacial. O comandante do voo, Francis Scobie, é engenheiro, 46 anos. O piloto, Mike Smith, 40 anos. Ronald McNair, 36 anos, cientista especializado em raios laser. Gregory Jarvis, 38, engenheiro. Alison Onizuka, 39 anos, engenheiro espacial. Judith Resnick, 36 anos, bióloga e especialista em radares. E a professora Krista McAuliffe, 37 anos. A passageira comum da Challenger, que tinha se transformado na grande sensação do voo. Krista representava, sobretudo, a esperança de popularização das viagens espaciais. A professora foi escolhida entre 11 mil candidatas e tinha uma missão muito especial. Dar uma aula lá de cima da Challenger para 10 milhões de crianças americanas. Tudo parecia perfeito. E chegou a hora do voo do Centro Espacial Kennedy, na Flórida. 4, 3, 2, 1, and liftoff. Liftoff. Nos primeiros momentos da subida do ônibus espacial, a alegria, a emoção dos parentes dos astronautas e principalmente dos alunos da professora Krista. Depois de 1 minuto e 10 segundos de voo, o comandante da Challenger avisou ao Centro Espacial Kennedy que ia dar aceleração total. Nesse momento, foi cortada a comunicação com a Terra. Aos 73 segundos de voo, quando o ônibus espacial alcançou o equivalente a 14 quilômetros de altura, a primeira explosão no tanque de combustível sólido. Essa explosão, imperceptível a olho nu para quem estava assistindo na Terra, foi captada pelas câmeras de televisão. Em seguida, a grande explosão da Challenger, traçando no céu incríveis imagens que mais pareciam serpentes de fogo e fumaça.